Coração Eucarístico de Jesus, presente e adorado no Santíssimo Sacramento do altar, aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ouvistes o que foi dito, olho por olho e dente por dente. Eu, porém, vos digo: não enfrenteis quem é malvado. Pelo contrário, se alguém te dá um tapa na face direita, oferece-lhe também a esquerda. Se alguém quiser abrir um processo para tomar a tua túnica, dá-lhe também o manto. Se alguém te forçar a andar 1 quilômetro, caminha 2 com ele. Dá a quem te pedir, e não vires as costas a quem te pede emprestado. Palavra da Salvação. A quinta antítese consiste na chamada Lei de Talião. Essa lei, que já encontramos no Código de Hammurabi, foi necessária uma cultura em que a vingança não tinha limite. Baseava-se no princípio da retribuição e na exigência de reparação. Quando foi dada, era uma lei progressista, pois punha freio à objeção. Não deve ser julgada à luz do Evangelho. Os próprios judeus se sentiam embaraçados perante tão horrendo princípio. Por isso, em vez de a aplicarem à letra, substituíam-na por sanções pecuniárias. Jesus ensina a ser longânimes, a não responder com a vingança ou com a intolerância às ofensas. Assim se quebra a espiral da violência e da prepotência. Isto vale também quando é posta em causa a nossa integridade física e a integridade dos nossos bens, a começar pelo tempo. A capa servia para se defender das intempéries e para cobrir o corpo durante as horas de repouso. A milha era o caminho permitido em dia de sábado. Paulo retomará este ensinamento de Cristo e escreverá: não pagueis a ninguém o mal com o mal. Não te deixes vencer pelo mal, mas vence o mal com o bem. Estas exigências de Jesus não são contrárias à ordem que deve existir na sociedade. Ele próprio dá o exemplo. Pede explicações a quem lhe bateu e sofre a humilhação. Paulo, para se defender da injustiça, invoca sua qualidade de cidadão romano, recorrendo mesmo ao Supremo Tribunal, a César. Uma coisa é a defesa dos próprios direitos, outra é a violência, a intolerância. Oremos. Senhor, Tu sabes como temos dificuldade em perder, como estamos agarrados ao nosso tempo, às nossas coisas, às nossas ideias. Mas Tu pedes que vivêssemos desarmados. Se com alguma coisa devemos medir, é a Tua cruz. Faz-nos compreender que só quem decide perder acaba por encontrar o melhor de si mesmo. Coração Eucarístico de Jesus, presente e adorado no Santíssimo Sacramento do altar, aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade. Ajude-nos a evangelizar. Se inscrevam em nosso canal, ativem o sininho, dê o joinha em nossos vídeos e compartilhem a palavra de Deus.